dizem-nos que cada quadrado abaixo representa uma unidade. Portanto, aqui temos uma unidade e aqui temos mais uma unidade. Quais das seguintes opções representam a área sombreada? Seleciona todas as que se aplicam. É possível que haja mais do que uma resposta correta. Então, uma das formas de pensar isto é pensar assim: ok, aqui já temos uma unidade e está completamente sombreada. Aqui temos mais uma unidade que está dividida em 10 partes. Reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 partes. Dividiram esta unidade em 10 partes e sombrearam uma das partes. Portanto, aqui temos 1/10 da unidade sombreada. Como aqui já temos uma unidade, nós temos uma unidade mais 1/10, ou seja, 1,1. Esta opção aqui está correta. E esta é uma forma de pensar isto. Mas há uma outra forma de pensar. Reparem no seguinte. Esta unidade aqui também foi dividida em 10 partes. Reparem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E todas estas partes foram sombreadas. Nós podemos pensar na unidade como sendo 10 décimas partes, ou seja, 10 sobre 10. Então, o que temos aqui são 10 décimas. E aqui temos depois mais uma décima. Então, temos 10 décimas e aqui temos a 11ª décima, ou seja, temos 11 décimas. Temos 11 décimas sombreadas. Portanto, esta resposta também está correta. 11 centésimas. Bem, 11 centésimas eu acho que não. Porque, reparem, nem sequer dividimos isto aqui em 100 partes iguais. E, além disso, 11 centésimas é mesmo muito pouco. É uma quantidade mesmo muito pequena. E, portanto, aqui não faz sentido. Muito bem, vamos fazer mais alguns exemplos destes. Aqui perguntam-nos qual das seguintes opções descreve a localização do ponto na reta numérica. Trata-se deste ponto aqui azul. E então, nós temos aqui a reta numérica, aqui temos o 1, aqui temos o 2, e reparem que este intervalo aqui do 1 ao 2 foi dividido em 10 partes iguais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, cada um destes intervalos representa 1/10. Então, reparem, aqui temos 1. Então, aqui na próxima marca vamos ter 1 mais 1/10. Cada um destes intervalos representa 1/10. Então, temos aqui 1 mais 1/10, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6, mais 7, mais 8. Então, temos 1 unidade mais 8 décimas, ou seja, 1,8. Esta aqui está correta. Mas há outra forma de pensar isto. Nós já vimos que cada um destes intervalos representa 1/10. Então nós podemos começar a contar décimas logo aqui a partir do 0. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 décimas é a mesma coisa que 1. Mas depois podemos continuar. Então temos aqui 10 décimas, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aqui também temos 18 décimas. Então esta opção também está correta. Depois temos aqui a opção de 18 centésimas. Não, esta aqui não está correta. Reparem que 18 centésimas é qualquer coisa entre 1/10 e 2/10. Deve estar, não sei, mais ou menos aqui. E aqui não é onde está o ponto. O ponto está claramente mais à frente aqui nesta reta numérica. 18 centésimas não é uma opção correta. Muito bem, vamos fazer mais um. Aqui dizem-nos, escreve um número decimal que seja igual a 24 décimas. Então, temos 24 décimas. Uma das formas de ver isto é pensar assim, ok, 24 décimas é a mesma coisa que 20 décimas mais 4 décimas. Mas reparem no seguinte, 20 décimas, se 10 décimas é uma unidade, então 20 décimas são 2 unidades. Então, outra forma que nós temos de pensar isto é pensar que temos 2 unidades mais 4 décimas, que é a mesma coisa que dizer que temos 2 unidades e depois colocamos uma vírgula e agora aqui na casa das décimas colocamos um 4. É a mesma coisa que ter 2,4. Então, 24 décimas é a mesma coisa que 2,4. Muito bem, vamos fazer mais um. Dizem-nos, escreve um número decimal que seja igual a 102 centésimas. Temos 102 centésimas. Então, mais uma vez, podemos pensar em 102 como sendo 100 centésimas mais 2, isto centésimas. Centésimas. Mas reparem, 100 centésimas é quanto? Bem, 100 centésimas é uma unidade. Então, dizer 100 centésimas é a mesma coisa que dizer uma unidade. Então nós vamos escrever isto de outra forma. Vamos escrever assim. Vamos deixar o 1, uma unidade. Depois vamos pôr uma vírgula, portanto este 1 está na casa das unidades. E agora queremos adicionar 2 centésimas. Vamos ter 0 décimas e depois vamos ter 2 centésimas. Temos 1,02. Cá está, 1 unidade, depois 0 décimas e, finalmente, as 2 centésimas que nós queríamos adicionar às 100 centésimas. Muito bem, vamos fazer mais um. Perguntam-nos como se escreve 32 décimas como um número decimal. Então, temos de nos lembrar que 32 décimas é a mesma coisa que 30 décimas mais 2 décimas. Depois, 10 décimas é a mesma coisa que 1 unidade. Então, 20 décimas é a mesma coisa que 2 unidades e 30 décimas é a mesma coisa que 3 unidades. Então, 32 décimas são 3 unidades, que são as 30 décimas, mais 2 décimas. Ou seja, vai dar 3,2. 3 unidades mais 2 décimas. Esta aqui é a opção correta. Vamos fazer mais um. Como se escreve 203 centésimas como um número decimal? Então, o que nós temos de pensar é 100 centésimas é a mesma coisa que 1 unidade. Então, 200 centésimas é a mesma coisa que 2 unidades. Então, aqui temos 200 centésimas, que é 2 unidades, mais 3 centésimas. Vai dar 2 unidades e 3 centésimas, que está aqui. Esta é a opção correta. 2 unidades e depois mais 3 centésimas. Esta é a opção correta. Vamos fazer mais uma. 1,05 equivale a quantas centésimas? Então, temos 1 unidade e 1 unidade são 100 centésimas. Depois temos 0 décimas e, finalmente, temos 5 centésimas. Portanto, já tínhamos estas 100 centésimas, às quais somamos 5 centésimas. Portanto, ficamos com 105 centésimas. 105 centésimas. Vamos fazer ainda mais um. Como pode 2,60 ser escrito por extenso? Então, 2,60 pode ser lido como sendo 2 unidades mais 60 centésimas. Vamos ver aqui as opções. 2 unidades e 6 centésimas. Não, está errado. São 2 unidades mais 60 centésimas. 2 unidades e 60 centésimas. Esta aqui não está correta. Depois temos aqui outra opção. 260 centésimas. Sim, esta está correta. Porque, reparem, 2 unidades é a mesma coisa que 200 centésimas. E depois às 200 centésimas adicionamos estas 60 centésimas. São 260 centésimas. Está correto. E, finalmente, 260 décimas. Não. Porque 10 décimas já é 1 unidade. Então, 260 décimas é o mesmo que 26. É muito maior do que 2. Portanto, esta aqui não está correta. E pronto, acho que já fizemos suficientes exemplos. Espero que tenham gostado destes exemplos.